Galera, vamos jogar um pouco de Ghost of Tsushima Director's Cut, jogo que lança aí no dia 20 de agosto, essa nova versão que conta com o jogo original do Ghost of Tsushima e mais um monte de conteúdos adicionais extras. Obrigado pessoal da PlayStation que mandou essa aqui pra gente poder testar antecipado. A gente vai fazer essa gameplay aqui na Ilha Iki, que é a expansão que vai estar disponível aqui, porque a gente já tem gameplay completa da série lá no nosso canal Agazo Games. Vou deixar um izinho caso você queira conferir a gente jogando Ghost of Tsushima do início até o fim. Esse que é um exclusivo muito sensacional aí do PlayStation, beleza? Deixa like, compartilha com seus amigos e bora ver juntos como que tá essa versão agora no PlayStation 5 otimizado e com esse conteúdo adicional. Bora lá! E antes de tudo, eu queria dar um recado rápido e falar sobre a nossa nova parceira, patrocínio, a Buia. A Buia é uma plataforma de streaming e clipadas onde todo mundo que curte jogos deve estar. Você que é gamer sabe que de vez em quando rolam umas jogadas incríveis e engraçadas, e a Buia veio pra te ajudar a postar os seus clipes pra compartilhar com todo mundo. Com a Buia é tudo muito fácil, é só criar o seu perfil usando o link abaixo, subir o seu clipe e mandar pra todo mundo. Então já sabe, né? Fez uma clipada insana? Sobe na Buia! Aproveita que tá lá pra você assistir os gamers e streamers mais bravos do Brasil. Inclusive, eu já tô lá! E um projeto bem legal pra trazer lives de jogos variados pra vocês, hein? Aproveita pra me seguir e acompanhar as minhas melhores e mais engraçadas clipadas aqui no link abaixo. E tem de tudo! Faça parte da nossa comunidade! Vem pra Buia! Link na descrição. Vamos seguir o Vento Guia então, pessoal. Tem um tempo que eu não jogo, mas o jogo tá bem bonito no PlayStation 5, hein? Eu acho que é a primeira vez que eu entrei nele no PlayStation 5, a gente vai descobrindo ou redescobrindo os controles aqui. Eu não sei se vocês têm esse mesmo questão. Você fica muito tempo sem jogar um jogo, demora a pegar quando você pega um save antigo seu. É, rapidinho a gente vai conseguir, galera. Tava aqui com o nosso cavalo. Cavalo de qualidade meio duvidosa aqui. Mas tá bom, é o que tem pra janta. Segue aí onde a gente marcou. Cara, tá bonito o jogo no Play 5, velho. E se eu não me engano, ele tá rodando a 60 frames também. Não me lembro se o Play 4 ele fazia isso. Mas, ó, sensacional, cara. Esse jogo dá uma... Olha, os caras capricharam demais no visual dele. Olha essa visão, velho. Olha esse visual maravilhoso do game. Deixa eu ver se eu passo por aqui, ó. Você tem um lago. É, nosso cavalo não consegue nadar. Que vacilo. A gente vai ter que passar por essa parte aqui que dá uma estreitada. Ou pela ponte, né? Quem viu a série aí do Ghost of Tsushima lá no nosso canal? Se não viu, ainda veja. É um jogo bem interessante que conta a história da invasão dos mongóis à ilha de Tsushima no Japão. E ele é baseado em fatos reais. A gente já falou sobre isso durante a série. Mas ele tem, lógico, a sua liberdade criativa. Deixa eu seguindo o vento aí. Mas é interessante pra caramba, cara. Interessante pra caramba. Olha lá, 230 metros de chegada. Meu Deus, olha esse sol, cara. Eu fico abismado com coisas bonitas visualmente também, cara. Olha só. Bonito. Cada jogo tem seu estilo, sua beleza. Olha os passarinhos voando. Caraca, irmão. Muito louco, hein? Eu tô abismado com a versão do Play 5 também. 60 metros pra gente chegar pra nossa missão, galera. Deixei aí pra vocês poderem sentir um pouco do mundo aberto do Ghost of Tsushima. O que está acontecendo? Eita. Uma treta aqui, vai. Flechas. Ih, rapaz. Ah, é, tem as posturas também, tava lembrando. A lua, o vento, a água e a pedra. Tá, os nossos itens aqui também, bombas e tudo mais. Eita. Tem uma galera meio estragada aqui, ô tio, tá bem? Eu posso ajudar. O que houve? Ah, rápido! Estou entrando pela janela! Ah. Já acabou agora. Você está aqui, comigo. A mente deles está perdida em mil infernos. Quem fez isso? Quem será que fez isso, hein, galera? Ai, meu Deus. Eu vou botar a legenda aqui, porque tá sem legenda. Ele restaurou o save, mas não restaurou nossa configuração. Aí, pessoal. Acho que deu, hein? Vamos investigar então a tal da colônia, porque tá todo mundo muito louco aqui. Alguma coisa rolou? O que será que aconteceu? Relaxa que Jin Sakai está aqui para sacar tudo que está acontecendo. Tem registros aqui. Vamos continuar com esse trocadilho lamentável aí. Eita, mas registro. Achei que a gente ia pegar a parada e descobrir o que estava rolando. Tem nada aqui, hein? Ó, temos investigação aqui para rolar, ó. Pegadas. Rastros de mongóis. O que fizeram a essas pessoas? Eita, caramba. Investiga a presença mongol, então. 20 metros. Estamos chegando. Tem mais rastros aqui. Vamos seguir.
Peraí, deixa eu voltar pra câmera normal. A gente segue as pegadas. Yurt, Mongol. Yurt. Deve ser essa cabana, né? Bem do lado. Os caras acamparam do lado da casa. Esta cor. Não reconheço de qual tribo é. É o coro aí. Algo a imobilizava. Arrancou a língua. Sangrou até morrer. O que essas pessoas sofreram? Uma cabeça que tá aqui? Caraca, velho. Os caras prenderam num tanto de madeira, pregaram com fita adesiva que claramente existia na época e a mulher sangrou até a morte. Meu Deus, que loucura. A gente pode passar por baixo ali. Os mongóis não estavam de brincadeira, hein, irmão. Deixa eu ver se dá pra investigar mais alguma coisa por aqui. Dá uma olhada pra cá. Talvez aqui tenha mais pistas, amigos. Aqui, ó. Parece um altar para algum tipo de cerimônia mongol. Samurai! Ah! Samurai. Eu nem lembro como é que eles duelam. Está chamando! Ó. Jin Sakai tá sempre bolado, né? Xamãs entoam cânticos em transe pra estimular os espíritos dos aliados, permitindo que eles ataquem sem cessar. Eu acho que esses xamãs são inimigos novos. Ele está cantando. Vai deixá-los com sede de sangue. Pera aí, vamos lá matar o xamã, então? Uma flechada. Para de cantar! Aí, não vai cantar mais. Sofremos dano. Já estamos morrendo aqui, velho. Ó, ó. Segura aí. Como é que era o negócio aqui mesmo, velho? Tinha... Eu tenho flechas e eu tenho a postura pra poder enfrentar os caras. Boa. Tem que relembrar os negócios tudo. Vamos ter que lembrar a velocidade da luz aqui. Que é isso? Quem tá gritando? Eita, tem mais, velho. Vou tentar apertar aqui pra ver. Mais deles. Ó, o xamã cantando. Vamos preparar. Tem dois cantores? Ó, tem um cantor e o cantor do cantor. Caraca, irmão. Cata ele. Boa. Morreu. Esse cara aqui é o do escudo. É bom a gente relembrar rápido como é que joga, hein. Ó, ó, ó. Ok, joguei uma bomba no cara ali meio que sem querer. Aí, ó. Ok, lembrei o botão que a gente usa os itens. Hein? Foi pra vala. Tem um outro cantor aqui. Quem é o cantor? Eu disse pronto. Matei. É isso aí, é aquele cara que tava cantando Florentina. Não, mentira. Ó, tem um cara de lança ali, vamos pegar a postura do vento. Aperte a bomba aderente. Não, eu quero contra-ataque aqui, velho. Qual que era o botão que eu apertava, meu Deus? Então a gente vai morrer. Não é o quadrado. Um botão específico pra isso. Também não era esse. Haja coração, amigos. Tinha que ter um mini tutorialzinho, tipo, de bem-vindo de volta, irmão. Aê, morreu esse cara. Vamos sem fazer o parry mesmo, porque eu não tô lembrado com qual botão que a gente vai descobrir. Na hora que a gente tiver um pouquinho mais de tempo. Olha o cara da flecha avisando aí. Tá atirando. Vamos se curar. Vamos partir pra cima do cara espadachim com a postura da pedra pra enfrentar a cara de duas espadas. Isso! Desgraçados, não vão atormentar mais ninguém. Show. Preciso descobrir quem são esses invasores. Fala tudo que você sabe e não esconda nada. Diga o que você fez com essas pessoas. Eles escutaram o chamado da águia. A águia é o seu líder? Ela vai liderar a tribo da águia até sua costa. Com o apoio de toda a Ilha Ike. Ilha Ike, começou a mencionar aí a Ilha Ike, hein? Eles vieram da Ilha Ike. Ó. Pai. Jim. Ó, o passado dele, velho. Me ajude.
Que a sua morte sirva a todos os seres. Oh. Voltou no passado? Não. Tamo tudo de boa mesmo. É a casa, só que tá mais bonita agora que eu vim assim que soube. Aquelas pessoas. Elas têm a ajuda de que precisam. Mas não sei se vão se recuperar. O que aconteceu com elas? Não sei. Eu nunca vi esses mongóis antes. Eles dizem seguir uma tal de águia. E o plano deles é atacar Tsushima. Aquelas pessoas enlouqueceram. Se a águia fizer isso com toda a ilha... Ela não fará. Como você vai achá-la? Um subordinado dela mencionou a ilha Ikki. Lá é cheio de corsário e bandido. Eles odeiam samurais. Eu sei. Meu pai liderou a campanha para pacificá-los. E ele... Ele morreu naquela ilha. Oh! Os samurais foram embora depois que ele morreu. Agora algo monstruoso tomou conta da ilha Ikki. Eu preciso voltar. We have to go back. Vibe do Lost aí. Caraca, irmão. Então agora a gente desbloqueou a ilha Ikki, uma ameaça nova e misteriosa surge na ilha Ikki, onde os segredos sombrios e recompensas ocultas aguardam todos aqueles que ousaram desafiar as suas costas rochosas. Massa, velho. O pai dele tinha morrido, isso tem na história principal, mostrando assim, né, que é um trauma dele, mas não tinha havido a menção de que ele morreu lá na ilha Ikki, por isso que eu fiquei chocado aqui nesse momento. Maravilha, então como é que a gente vai pra ilha Ikki? O clã Sakai não é bem-vindo na ilha Ikki. Se eu quiser vestir a armadura Sakai aqui, precisarei esconder as marcas do clã. Você tá bravo porque eu achei ele primeiro. Jin de Arikawa, esconda as marcas do clã da armadura Sakai para que o povo da ilha Ikki não possa reconhecer você. Olha. Tá. Seu barco tá pronto. O barqueiro pra viajar pra ilha Ikki. Vento, Miki! Aquele barco ali? Caraca, que conveniente. Beleza, então, vamos lá. Olha que linda essa neblina, cara. Meu Deus do céu, que trabalho maravilhoso. Ó, credo! Caranguejo, aranha, não, caranguejo. Beleza, e aí, barqueiro? Ao seu comando. Me leva pra ilha Ikki aí, irmão. Tem certeza disso, Lorde Sakai? A ilha Ikki não é segura para samurais. Tá, tá parece a começar uma longa série de contos. Os inimigos da ilha Ikki são impiedosos e põem à prova até mesmo os guerreiros mais experientes. Tem certeza? Rumo à costa noroeste. Perto do Forte Sakai? Meu pai construiu aquele lugar para durar. Se há problemas em Ikki, talvez o povo tenha se abrigado ali. Vou levá-lo até lá o mais rápido possível, senhor. O mar está furioso desde que os mongóis chegaram. Com tempestades bastante fortes perto de Ikki. Não surpreende. A tribo da águia está praticando algo terrível por lá. Seja qual for o plano deles, enfureceram os Kamis. Mas não se preocupe, já naveguei em mares piores. Venha, Kazé. Kazé, meu cavalo. Grande Kazé, né? Todo mundo sabe o que aconteceu com ele. Ó. Oh. Se você for assistir a série do Ghost of Tsushima lá no canal Agasu Games, comenta que veio desse vídeo aqui. Kazé! Ah, tá de sacanagem. De novo, João? Sério mesmo? Pobre Kazé. Nossa, cá é... Nossa senhora, né, velho? Que maluco azarado. Dizem que nessa época aí dessa invasão mongol, tava rolando uns furacões, uns negócios assim, uns eventos climáticos lá, inclusive que interferiram na invasão mongol. E que ajudaram o pessoal do Japão repeli-los na época. Espero que você já esteja na praia. Então esse jogo tem uma série de menções a esses eventos climáticos e as pessoas acreditavam que
os mongóis chegando trouxeram um agouro, um mal, alguma coisa assim, e os mares ficavam assim, mas na verdade era os eventos climáticos e a tempestade se formando naquela época. Mas tudo bem. Tamo molhado. O que tá rolando? É bonito esse lugar aqui, hein? Ele é totalmente diferente. Eu preciso aprender o botão, reaprender o botão de dar o parry. Cala aí, meu. Que isso, será que é véio? Aqui? Parece um lugar bem bonito, inclusive, hein? Parece um velho esconderijo de contrabandistas. É. Pegar uns suprimentos, umas flechas. Como estamos aqui, vamos observar o que mais temos. Registros de Ick, tem 25 para ser coletado, então mais coisa caso vocês queiram fazer tipo 100% para poder ficar de olho. Mais suprimentos. Pra frente, Brasil. Tenho que achar uma saída. Ah, pera, vou segurar o R2. Ele vai lançar a parada. E aí eu imagino que se a gente puxar, vai arrebentar isso aí, né? Sentindo o feedback tático do PlayStation 5, assim, cara. Tá da hora. Ó. Aquele visual. Abre a câmera, personagem de costa, visual maravilhoso. Ilha Iki. Não é a de Fênix, mas é uma ilha aí perto de Tsushima, né? Então vamos lá. Ai, mas já cheguei morrendo. Retorna a ilha Iki. O Forte Sakai não fica longe. Melhor ver se tem alguém abrigado lá. Ikaze, eu vou te achar. Talvez perto dos destroços do nosso barco, se ele foi levado até a praia. Tem que achar nosso cavalo, velho. E os macacos aí, ó. Novas adições aí da versão do diretor. O cara adicionou macaco no jogo também, velho. Então, o pessoal morto aqui. Maravilha. Antes tinha só as raposinhas, né? E alguns outros animais. Agora tem os macaquinhos também. Novos registros disponíveis. Pra onde a gente vai? Vento. Não tem vento na ilha aí pra levar a gente nos lugares? Tá. Tal do... Forte Sakai, Farol Sakai, sei lá que ele falou. Deve estar por aqui. Cara, a vegetação desse jogo é muito bonita, né? Registros de mapas disponíveis. O jogo tá implorando pra gente ver. Vamos ver, então, porque senão não vai sumir dali da tela. Aí, ó. Agora tá revelando a ilha Iki. Ó, apareceu os primeiros lugares que a gente tem aqui. Herdeiro da infâmia, a lenda do fantasma não chegou ao povo de Ike. Aqui você reconstruirá sua lenda a partir do zero. Que bom, que bom. Boa explicação que eles deram pra dar uma resetada no jogo, né? Pra você se sentir, tipo, como se estivesse jogando tudo de novo. Novas técnicas de exploração específicas também estão disponíveis. Aí a gente tem aqui, ó, um amigo perdido. Aumenta a lenda e tem investido a cavalo. E tem aqui o Forte Sakai. Aumenta muito a lenda. Um amigo perdido. Vamos procurar o nosso cavalo, porque eu tô chocadíssimo aí. Agora deve ter o vento levando a gente. Aí, ó. Show de bola. Vamos seguir o vento. E a gente chega lá. Caraca, irmão. O pássaro amarelo. Pra qual tesouro vai me levar? É assim, né? Você começa, segue um objetivo, acha um passarinho amarelo, vai pro outro lado. Aí, daí a pouco, você acha uma sobrevivente que te dá uma side. Você vai pro outro lado, você acha outro passarinho, segue a raposa. E quando vê, você nem lembra qual que é o seu objetivo principal. E os mongóis seguem invadindo a parada. Tem gente ali, ó. Sei lá quem é. Vamos dar aquela agachada aqui, peraí. Aí, ó. Vai chegar em stealth. Santuário de cervos. Ih, rapaz. Estão fazendo um refém ali, bicho. Tentar passar por trás. A gente mostrar por que a gente é chamado de fantasma de Tsushima. Pera aí. Tsushima. Eu acho que é a pronúncia. Mas vamos de Tsushima. Na verdade é tsunami. Tsushima. Tsushima. Eu acho que não tem o T. É tsunami. Vamos pegar esse cara aqui desprevenido. Massacrar. Quero ver todo mundo sair correndo porque eu já destruí o seu grande campeão aí, pessoal. Aí, ó, isso. Todo mundo peidando. O outro amigo aqui já foi pra vala. Você também, amigo.
Peraí, calma. Calma, vamos assumir a postura do vento. Ai, velho, eu tenho que lembrar qual que é o botão que a gente tem que apertar ali. Daqui a pouco eu tô vendo options. A gente parar de passar vergonha. Ah, no meio da luta é difícil, aí. Morreu mais um. Ah, meu Deus, não mata o refém não, irmão. Tá doido? Eu vim aqui pra vocês lutarem comigo. Matou o refém? Vacilão! Por que eu vim salvar ele? É por isso que eu sou chamado de Fantasma de Tsushima, gente. Mas, assim, meu plano não era esse. Vamos lá, é ali um R1. Ele golpe certeiro, levando o cara pra vala e quem aparecer junto. Ai, meu Deus, vou morrer. Vamos lá, gente, não tem como se curar, tá sem determinação. Tamo estragado, pera que eu vou aprender um botão que eu tenho que apertar, que esse é o momento. É o L1, cidadão, vamos testar, a gente talvez morra. Ah, moleque, aí sim, nossa senhora, boa. É o L1. Vamos se curar aqui, que agora a gente tem determinação. É aquele momento que você vai se curar e entra no modo fotografia sem querer, porque é pro lado o modo fotografia, pra baixo é a cura. Ih, tomei. Vamos lá, vem. Aí, ó. Boa. Show de bola, morreu mais um. Infelizmente, a gente não conseguiu resgatar o refém. Mas o que vale é a intenção. Nossa, a máscara do maluco, a gente... O cara tá super despojado aqui. Postura de vento. Ah, eu tomei também, velho. Pera aí. Aí, vem cá, irmão. Ó. É. Show de bola. Se curamos. Deixa eu ver se tem pelo menos algum loot aqui, né? Porque não tem mais refém, felizmente. Parece errado derramar sangue aqui. É tão pacífico. Ah, ele aí que é pacífica. Cheia de pilantra e safado. Me faz lembrar da minha mãe. Ah, que bonito. E da minha flauta. Lembra da minha mãe e da minha flauta. Uma bela lembrança, inclusive, de Sakai. Vamos! É, não tem item pra gente. Infelizmente, nossa empreitada aqui não deu muito certo. Mas o nosso trabalho aqui está feito. Vamos para a nossa missão. Já temos um cavalo pra salvar. E tomara que o cavalo dê mais sorte do que esse refém que a gente tentou salvar aqui. Não deu certo. Aperta F aí pelo refém. Coitado, cara. É uma tristeza você voltar pro jogo depois de tanto tempo assim. Porque aí você joga mal na sua volta e os reféns acabam sofrendo. É disso que eu tô falando. Vamos continuar seguindo, porque aí a gente deve liberar o cavalo e pode andar de cavalo aqui na ilha, né? O cavalo ajuda a gente a chegar nos lugares mais rapidamente. Né? A gente passa pelo vento. Eu acho muito legal a ideia que os caras tiveram de fazer o vento guiar você aqui. Então você fica passando o dedo no controle, o vento vai te levando. Eu acho que o cavalo deve estar por ali, hein? Olha lá, o vento tá ventando pros lados de cá. 40 metros, 30 metros. O barco que me trouxe até aqui. Cadê você, garoto? O capitão do meu barco. Coitado. Morreu, velho. Enterrar. Afogou-se na tempestade. F no cara também, velho. Meu Deus do céu. Ninguém que ajuda a gente tá passando bem, velho. Tá todo mundo passando mal. Pelo menos a gente prestou nossas homenagens aqui. Tiramos um tempo pra poder enterrar o cara. Coitado. Um NPC tão promissor. Outro perdido na luta contra os mongóis. Esse mais morreu. Um que não consegui proteger. O próprio barco, né? Ele morreu a serviço de Tsushima. É verdade. Eu, graças ao poder do protagonismo, sigo vivo. Nenhum sinal de Kazé. Ele tem que estar vivo. Talvez tenha marcas na areia. Opa! Opa! Kazé, meu filho. Eu conheço essas pegadas. Kazé sobreviveu. Eu conheço as pegadas do meu próprio cavalo, ok? Um amigo perdido. Meu Deus. Para onde você fugiu, garoto? Eu sou mestre em seguir pistas, cara. Eu sou praticamente o Batman japonês. Que bom. Você não está ferido. Boa. O moleque já chegou nadando e já partiu para fazer algum exercício aí na ilha de Ikki. Agora me quebrou, né, o... Aí, ó, tem um pedaço de você coisa parou aqui. Pra pastar. Devia estar calmo e faminto. É, depois de uma natação dessa, o cara é pastado aqui. Comeu, aí continua andando. Eu deveria ser detetive em Tsushima. Pra cá agora. E
que... Você caiu? Coitado. Ou rolou? Espero que você esteja bem. Ficou um pedaço da roupinha do cavalo aqui, velho. Espero que esteja bem. Aposto que vai ter um monte de mongol sequestrando meu cavalo, cara. Vem, né, aqui. Oh, para o rastro. E foi assim que ele levitou. Ah, não, tá aqui, ó. Deve estar dando um mega salto. Meu cavalo é capaz de fazer pulo duplo. Nada a ver, eu não sei o que que tá fazendo. Por que que tem pata de um lado e do outro não tem, velho? Você aí. Quieto! Eita. Eles vão te escutar. Essa cobra aí, fi. Só no chinelinho de dedo no meio do barro, hein, amigo? A tribo da águia está nos caçando. As coisas que fazem com a mente das pessoas é horrível. Acalme-se. Não tem mais ninguém aqui. Eu corri quando ouvi eles vindo. Eu não vi a cobra até quase pisar nela. Você fez um bom trabalho matando ela. Eu não. Um cavalo veio disparado do nada. Pisoteou a cobra e salvou a minha vida. O cavalo. Eita! Para que lado ele foi? Subiu a colina, na direção dos mongóis. Obrigado. Se encontrar o cavalo, agradeça a ele por mim. Tá bom, eu vou fazer isso. Belo, ok. Meu cavalo é mais herói que eu, velho. O cavalo salvou uma pessoa, eu salvei ninguém até agora. Pelo amor de Deus, velho, que vergonha. Então vamos lá, um pouco mais adiante. Aliás, eu salvei menos dois, né? Porque já morreram. De mongóis, foram surpreendidos e então correram. O cavalo chegou dando voadora neles aqui, ó. Quem é que é isso aí, ó? Crânio quebrado. Coice de cavalo. Que isso? Cavalo double kill aqui ainda. Nossa, arrebentou a cara do maluco, né? Sobrou nada aqui. Tá bom. Chegou atacando como se não houvesse amanhã, hein? Esse som, eles estão perto. Já pode... Ó, oh, ó, oh, tá lá, ó. Oh. Pode entrar pra Liga da Justiça, meu cavalo, já. Kazé, ele precisa de mim. Que isso? Que isso? Ou não? Ou não? Vem então, vem então. Aí, aquele parry. Delícia, acho que explodiu seu amigo aí, amigo. Tava bem do lado dele, amor. Ai, caraca. Ó, vai jogar minha bombinha aqui, velho. Tô melhorando, mas talvez nem tanto. Vou trocar aqui pro cara da double bomba. Ai, meu Deus. Pera, volta pro cara do escudo. Vamos pra cima dele. Pera, acertei o cara sem querer aqui, mas tudo bem. Não tem determinação, cara. Aê. Agora me curei. Kazé pisoteou todos. Bom trabalho, garoto. Dá um fião pra meter esse maluco aqui também, né? Cada enxadado uma minhoca, velho. Toda hora isso, tem que melhorar aqui. Mas a gente já tá pegando melhor o jeito, cara. Já estamos no nosso retorno aqui. Tem que terminar triunfal. Você fica pensando, né? Nosso cavalo já tá parrudo. 50 metros. Eita, tá lá, ó. Kazé! Sou eu, Kazé. Vim te resgatar, amigo. Caraca, irmão. Estou aqui, garoto. Você está bem? Ah, achei que tivesse te perdido. Mas devia saber que você nunca desistiria. Isso aí. Lembra daquele velho truque? Quando você atacou os mongóis? Vamos tentar de novo. Então é uma habilidade nova que ele vai aprender, ó. Investida a cavalo. Segure L1 para ativar a investida a cavalo e derrubar grupos de inimigos. Atacar! Ah, Kazé! Caraca, irmão! Rebentou todo mundo. A investida a cavalo drena sua determinação ao longo do tempo. Quando ela tiver acabado, seu cavalo vai parar a investida. Eita, tem mais? Então tá bom. Vai lá. É bom tê-lo de volta, garoto. Isso aí, bom tê-lo de volta. Cabeçando geral, irmão. Alguém vem a bordo. Temos que ajudá-lo. Vai, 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 vai. Arrebenta ele. Vai. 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 Boa, Kazé. Golpe crítico. O maluco tem que sobreviver. Não é possível, cara. Temos que terminar em grande estilo essa gameplay. E a gente também, né? Aê, já era. Esse aqui foi pra Valo, o outro ali tá lutando com o quê? Com... Lança! Nossa! Que salto maravilhoso! Cadê? Me ajuda aí, cara! Destruiu todo mundo, agora tem que ser comigo?
Isso! Aí, cobertou o escudo. Quero me ameaçando aqui. Vai. Ai. Empurra ele, empurra ele. Ah. Correu aqui também. Cadê o arqueiro? O bom dos arqueiros aqui é que eles avisam. Vou atirar! Aí você foi o último. Maravilha, velho. Oi, cidadão. Finalmente resgatamos alguém, gente. Já salvou a minha vida duas vezes. Que isso? É o mesmo cara? O cara conseguiu quase Renata, morrer pela cobra? Eu me referi a ele. Mas obrigado a vocês dois. E agora foi capturado Calma. Em menos de 5 minutos. Dá um dinheiro aí, amigo. Tempestade rolando, bom trabalho, cara, chinelinho. Hora de ir. A ilha precisa de nós. Aê, moleque! Temos o nosso cavalo, cara, que imagem bonita, velho. Nossa, terminamos um amigo perdido. E galera, como é bom estar de volta no Ghost of Tsushima, né? Que legal, a Ilha Dica aí parece uma adição interessante. Não sei se a gente vai fazer mais. Tô mostrando pra vocês a versão do diretor, que agora é a única disponível. E o conteúdo novo, porque já tem a gameplay completa do Ghost of Tsushima. Basta você procurar Ghost of Tsushima Agazo, caso você queira ver. E recomendo fortemente, porque é uma história legal. Grande abraço, valeu, deixa like, compartilha com seus amigos, se inscreve no canal e tchau.